Mayday! Mayday! This is Scamper VL2841. Our position, 2 nautical miles southwest of Los Riscos Island. We require immediate assistance. Our controls are out. Visibility 4. Mayday! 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 This is the Coast Guard Station, Brant's Point, Scamper VL2841. Coast Guard Station, Brant's Point, Channel 16. Your trajectory is 5. Keep your course. Over. Coast Guard, please confirm. Reef right ahead. Beleza, então começando aqui uma nova gameplay para o canal, trazendo um novo jogo, How to Survival. Eu vou jogar aqui em modo co-op com o Vinícius. E tinha dado um bug aqui no meu jogo, por isso eu tive que recomeçar a história. E por isso eu já tô aqui com esse facão, mas a gente não costuma começar com ele não. Falando com esse carinha aqui, o Andrew, a gente ganha a nossa primeira missão. There are monsters. I managed to listen. Ele manda encontrar essa erva aí e trazer de volta pra ele. Ela aqui, ó. Missão completa. Vou falar com ele aqui novamente e ir pra próxima. Hey, I'm one of us. Many of us. Ramon is in. Please find. Listen. Ramon should be waiting. Agora a gente tem que ir ao Ramon, não é isso? Ramon should be waiting. Subindo aqui. Você vai morrer, velho. Não é melhor você usar logo uma erva ou um kit, né? Entra aí no inventário e bote usar. Pega essa erva aí, aqui ó. Vamos ver se a gente está no caminho certo.
Hey, who are you? Yo, if they bit him, in my own leg. Listen, if Andrew's bitten, then I'm shit out of luck. Here, take this. Okay. A gente tem que falar com ele novamente. Here's the plan. Last week, it's damaged, but we could repair it and escape. Andrew's mission was to find gas for the plane. Problem is, night is coming. Some really freaky creatures come out. They only attack when it's dark. Hey, I'll give you my personal flashlight to go to. Nessa parte aqui, provavelmente vocês já terão pego duas conquistas. Uma é habilitar aí a habilidade de acender fogueiras. E a outra é você ganha quando passa de level. Então, pela quantidade de zumbis ali que você matou, já deve ter passado de level. E assim conseguido mais uma conquista. Ele deu outra missão. Before we crashed, I spotted a small village. You, with my machete and flashlight, you should be. If there's fuel on this island, it's gonna be there. Do you understand? Good luck to you, my friend. Nada demais não. Só acho que dá explorar mesmo. Quebra aí a caixa. Correia de couro. Vai pegar. Achei uma planta vermelha. Tem uma erva aqui. Vou pegar que você tá com. É, bora embora. Já anoitece, já tá entardecendo. Você não tem lanterna não, né? Só eu ganhei a lanterna. Então você vai ter que levar uma tocha. Se quiser, né? Esses livrinhos aqui são ajudas, manual do Kovac. Chá de madeira, senão não construir. Deixa eu ver se eu já posso construir um. Pera aí, não pega essa ainda não, se eu não tiver eu pego. Pronto, você já começou a casar. Sai de baixo, sai de baixo. Ah, sim, aqui, sai de baixo.
fez uma volta inútil. Ficou um lugar ali para quebrar, como a gente tinha quebrado. Bem, tem vários desses livrinhos aí espalhados pela ilha. É, são os livros aí que podem ajudar, dar dicas importantes. Pega esse aqui para vocês darem uma olhada. Kovacs Rules. É, como eu nunca joguei esse jogo, eu acredito que essa primeira ilha aqui seja mais como um tutorial. Another kind of monster appears at night. There are many of these, and they are aggressive. But they hate the light. You can easily keep them at bay with a torch. Or a flashlight. When you sense night coming on, check for your flashlight. You won't want to be caught without it in the dark. Carretel, vou ter que fazer outro arco. Deixa eu ver, ele está totalmente fora. Corta, velho, o machado corta também. Tá. Deixa eu ver. Só subir aí direto. Acho que tem um lugar aqui pra fogueira. Tem.
kit médico. Pegue e use. Pegue e use. Vou usar logo essa arma aqui também. É D, acho que é D. Não. Tá no Ramon. Deixa eu ver. Aqui. Bora. Aqui é mais rápido. Deixa eu ver. Tá. Eita! Tá amanhecendo. Cara, tô quase morto, tô sem kit, tô sem erro. Você tá em duas, me dá uma. Beleza, valeu. Tecido. Calma, vou combinar com ela. Acho mais do que usar apenas ela. Ah, well done. I have to. Shit. Look, there may be another survivor. Go see who it is. Bem, com isso a gente encerra aqui essa gameplay. Terminamos aí algumas missões dessa primeira parte de How to Survival. Espero vocês aí no próximo vídeo. Valeu a todos que assistiram e até o próximo vídeo. Fui!